E você, Steven, como que você vê essa perspectiva para o profissional que atua na área de cinema? Porque imagino que dentro dessa área existem várias posições, vários papéis, e que isso deve até ter alterações, dependendo do tipo de projeto. O que você poderia fazer de conexões entre uma especialização para esse público e a necessidade para essa área? Sem dúvida. Vamos lá, Wagner. É, o cinema, ele, como a maior parte das artes no Brasil, ele tem uma primeira dificuldade, que é ser vista como um negócio, né? Então a gente tem uma certa limitação, vamos colocar assim, né? Por conta de no Brasil a cultura ela está muito desconectada do entretenimento, né? Essas palavras elas têm deslizes semânticos na língua portuguesa. Cultura tem muitos significados, né? Em inglês o significado da palavra cultura é uma coisa muito mais específica. Em português isso é muito mais amplo, né? Você faz uma cultura de abelhas, por exemplo, é um negócio muito amplo, né? E entretenimento é uma palavra muito ligada à indústria cultural, né, ao show business. E às vezes a gente olha com certo preconceito isso aqui no Brasil. Então, é difícil já de cara você associar arte a dinheiro. Cinema tem uma outra característica, que é uma arte cara, né? Ela está ligada a uma grande área bem mais complexa, que é o audiovisual. Dentro do audiovisual você tem muitas possibilidades, né? Games. Você tem vídeo, você tem streaming, né? E você tem o cinema, que apesar de ser uma parte diminuta do audiovisual, ele é de fato a epítome artística, né? A grande referência estética. Quando uma pessoa diz que um audiovisual ficou muito bonito, ela diz, ficou com cara de cinema. Tudo bem que morrem uns três Hitchcocks quando alguém fala isso, mas é assim que é, né? E aí, o que que acontece? Num país de capitalismo tardio como o nosso, uma área que já é periférica como setor produtivo, né? Porque ninguém vai enxergar como um core de produção produzir arte. E a gente ainda trabalhando com uma arte tão cara quanto o cinema, as dificuldades elas são enormes. Mas o único caminho para superar essas dificuldades é a profissionalização, né? Então, no cinema existem 150 profissões, todo mundo pensa que é só direção e roteiro. Existem mais de 150 carreiras possíveis dentro do cinema, um universo de carreiras, né? A maioria delas bem paga, muito bem paga, inclusive. E você tem pouca possibilidade de se profissionalizar nisso. Então, um profissional que já tem uma graduação e que almeja entrar no cinema, ele fazer uma outra graduação ou ele fazer um curso livre, né? Que muitas vezes o tempo dele é curto, escasso. Não vai dar a ele a titulação que ele gostaria, um curso de ensino superior, de pós-graduação, como que a gente montou aqui, né? Com toda a excelência do programa, para que você possa se inteirar do que é esse mercado, de como pivotar a sua carreira na direção dele, é essencial, e eu diria até único. Então, é uma coisa que a gente faz com muito orgulho, sabendo que quem tiver acesso a esse tipo de conhecimento formalizado, certamente vai ter mais cartas na manga e mais conhecimento para poder pivotar a sua carreira, se direcionar ao cinema, né, e conduzir aí com sucesso uma trajetória.